Durante o mês de outubro, os municípios do Vale do Itajaí têm um reforço especial no resgate de vítimas de acidentes e emergências médicas. O helicóptero Arcanjo 3 está atuando com um serviço aeromédico especializado para operações de busca, resgate e salvamento. Este serviço de utilidade pública é resultado da parceria entre o Corpo de Bombeiros Militar e a Secretaria Estadual de Saúde, através do SAMU. É sobre isso que nós vamos conversar no programa de hoje, que está no ar pela rádio e também pela TV Univale. Hoje comigo, a acadêmica de jornalismo, Catiane Cru. Oi, Liz, uma boa tarde. Boa tarde para você que acompanha em casa pela rádio e pela TV Univale. Lembrando que você pode participar do nosso programa através do Twitter e do Instagram, @VivaVozUnivale, e também pelo Facebook. É o facebook.com/VivaVozUnivale. Isso mesmo. Nosso convidado de hoje é o Major Diogo Bahia Losso, o piloto do Arcanjo, essa aeronave do Corpo de Bombeiros de Santa Catarina e do SAMU, que está atuando aí no serviço aeromédico especializado em operações de busca aqui no estado. Obrigada pela participação, Major. Uma boa tarde a todos, né, que estão nos ouvindo, nos assistindo aí pela rádio e TV Univale. Bom, o Corpo de Bombeiros de Santa Catarina apresentou junto com o SAMU, agora no início do mês, em Blumenau, essa aeronave Arcanjo 3, né? E no mesmo dia da solenidade de apresentação, a aeronave já foi mobilizada e teve um atendimento emergencial, né? Então, isso realmente simboliza a importância desse equipamento aqui para a nossa região, Major? Na verdade, vem só comprovar aquilo que já foi levantado, inclusive, cientificamente, através do cadete, o Jefferson Machado, que é um cadete do Corpo de Bombeiros Militar, que fez um trabalho de conclusão de curso, do seu curso de formação de oficiais, onde ele levantou quais as áreas no estado de Santa Catarina que necessitam e que têm demanda de um suporte aéreo avançado, de um suporte aéreo através de um serviço especializado. Levando em consideração malha viária, população, quantidade de hospitais, quantidade de unidades terrestres, tanto do Corpo de Bombeiros Militar quanto do SAMU, tempo de deslocamento entre os principais pontos de ocorrência até essas unidades hospitalares, e a região de Blumenau e o Vale do Itajaí foi considerado, então, neste trabalho como o local, a região no estado que há essa maior demanda. Então, a escolha não foi uma escolha política, e sim uma escolha técnica, uhum, né, da colocação da aeronave. E até o dia 21 agora de outubro, nós já atendemos do dia 7, então, que foi o início da atividade, embora a aeronave tenha sido colocada à disposição da comunidade blumenauense do Vale do Itajaí no dia 5, onde já atendeu a sua primeira ocorrência, cerca de uma hora depois de ativada, 39 ocorrências. Uau. Então, uma quantidade bastante significativa de chamados, o que reforça, na prática, aquilo que foi levantado cientificamente. Certo, Major Losso. E também, nós estamos no mês de outubro e muitas festas tradicionais circulam pelo nosso estado, né? A Oktoberfest em Blumenau é uma delas. Essa festa contribuiu também, é um dos fatores, devido à grande movimentação de pessoas na cidade e consequentemente, maior número de acidentes nas rodovias. Isso também influencia? Com certeza. Não só a Oktoberfest, né? Todas as festas de outubro que envolve todo o Vale do Itajaí, aliado a algumas situações bastante peculiares, como a malha viária, BR-470, SC-470, BR-280 que liga São Francisco do Sul a Jaraguá do Sul, toda aquela a SC-108 que liga Blumenau a Massaranduba, que são rodovias que tradicionalmente tem um número elevado de ocorrências, que são principalmente acidentes de colisão frontal por não serem rodovias duplicadas, onde há uma grande incidência de vítimas presas em ferragens e que necessitam de um suporte avançado de vida, ou seja, a presença de um médico na cena, aliado à população de todo o Vale do Itajaí, que já é cerca de 1 milhão de pessoas é atendido pela aeronave a partir de Blumenau, com um incremento tanto do volume de veículos trafegando por essas rodovias, como do turismo, né, na região do Vale, motivado pelas festas, principalmente pela Oktoberfest, faz com que realmente Blumenau tenha essa demanda e se justifique o emprego e a permanência da aeronave.
Tá certo. Bom, a equipe que está trabalhando com o Arcanjo aí na região, então, passou por um treinamento específico, né? E a gente gostaria de saber quais são as habilidades que são importantes para os profissionais que estão atuando junto a essa equipe. Então. O que tem que ficar bem claro para quem nos ouve e nos assiste é que a atividade que o Corpo de Bombeiros Militar executa, o tipo de atividade aérea, em conjunto, parceria com a Secretaria de Estado da Saúde através do SAMU, é um serviço aéreo especializado. Certo. Em que ponto? A partir do momento que a nossa tripulação ela é mista, ela é composta por bombeiros militares, dois pilotos, um tripulante e mais um médico e um enfermeiro do SAMU, a nossa aeronave ela realiza um serviço diferenciado, que é o serviço de resgate aéreo especializado. A aeronave é configurada com equipamentos específicos para a realização desse suporte avançado de vida e treinamento das equipes. Então, a equipe médica, composta por enfermeiros, né, e médicos, passaram por um treinamento de uma semana, treinamento, inclusive, inédito no Brasil, dentro das organizações de unidades aéreas da segurança pública, onde esses profissionais tiveram tanto contato com a aeronave, com os assuntos relacionados à segurança de voo, uma vez que estão trabalhando num ambiente diferente do que eles estão acostumados a trabalhar, quer seja na sala de emergência ou dentro de uma unidade hospitalar, ou nas suas unidades terrestres de suporte básico ou suporte avançado do SAMU, e passam agora a trabalhar num local completamente novo, que é a aeronave. Então, toda a parte que envolve segurança de voo, posicionamento dentro da aeronave, como desembarcar, e inclusive em locais mais inusitados possíveis, porque nós sabemos sempre de onde a gente sai para atender uma ocorrência, mas nunca sabemos ao certo onde nós vamos conseguir pousar. Então tudo isso envolve como sair num terreno inclinado, como sair da aeronave, como se aproximar da aeronave numa rodovia, se ela está ainda com o motor girando ou não. E não só essa parte relacionada à segurança de voo, mas também a parte de medicina aeroespacial. Novamente, o médico e o enfermeiro vão estar atendendo um paciente, vão estar realizando um transporte aéreo que muda, conforme a altitude em que a aeronave estiver voando, a questão da fisiologia desse paciente, a questão da temperatura, a questão da pressão. Então, isso tudo envolve não só o atendimento inicial que foi dado ao paciente, como a sua monitoração durante o deslocamento para o hospital. E isso envolve noções diferenciadas da medicina para que esse paciente possa ter toda aquela qualidade de atendimento realizado pela equipe na cena da emergência de uma maneira precoce, continuada durante o seu transporte já estabilizado para a unidade hospitalar. Certo, Major Lúcio. E como é que funciona esse treinamento na prática mesmo? O senhor falou de algumas disciplinas, algo que eles aprendem, mas e na prática, de uma forma bem breve, o senhor pode explicar como é que funciona? Quem dá esse treinamento? O treinamento foi dado por membros do próprio Batalhão de Operações Aéreas, no que foi relacionado à parte de segurança de voo. Nós temos oficiais que Capitão Sandro, Capitão Prates, Capitão Túlio, que são especialistas em segurança de voo e ministraram essa parte de treinamento juntamente também com tripulantes. E a equipe médica que já tripula o Arcanjo de Florianópolis, médicos e enfermeiros, no caso o Dr. Bruno e o enfermeiro André, que já tem uma larga experiência e inclusive o André tem especialização na universidade, em uma universidade nos Estados Unidos, em Tampa, na Flórida, em resgate aeromédico, passaram toda essa parte de fisiologia e de preparação do paciente para o voo. Legal. Major Lúcio, agora eu disse no início dessa nossa entrevista que o helicóptero está disponível durante o mês de outubro, mas a gente sabe que existe já uma grande mobilização para que ele permaneça atuando aqui no Vale do Itajaí, né? Inclusive o próprio secretário de desenvolvimento de Blumenau, o Cássio de Quadros, já declarou publicamente que ele não vai medir esforços para que o helicóptero fique aqui na região. Como é que está isso, Major? Vai ficar ou não vai ficar? Qual é a sua visão disso? Bom, o Corpo de Bombeiros Militar, através do Batalhão de Operações Aéreas e a própria Secretaria de Saúde, já vem há um tempo se preparando para
para a permanência da aeronave. Em que sentido? Naquilo que compete a nós, principalmente ao Corpo de Bombeiros, com formação de pilotos, formação de tripulação e a própria Secretaria de Saúde disponibilizando esses médicos e enfermeiros do SAMU para realizarem o treinamento, que foi realizado lá em Florianópolis. Mas a permanência definitiva da aeronave, ela passa por um processo de ou aquisição de uma nova aeronave ou alocação de uma aeronave. É óbvio que tanto o Corpo de Bombeiros como a própria Secretaria de Saúde, o governo do estado, estão engajados nessa campanha e na viabilização deste processo para que em breve nós tenhamos aí o anúncio por parte do secretário de saúde, do governador, próprio comandante-geral, da efetiva permanência da aeronave, mas é possível que haja uma interrupção no serviço por algumas semanas, que infelizmente haverá ainda necessidade de ser realizado um processo licitatório, quer seja de locação ou de aquisição, para que a aeronave fique em definitivo em Blumenau. Certo, Major Losso. Agora uma curiosidade nossa é saber um pouquinho da diferença do Arcanjo para outras aeronaves. O que, que tem no Arcanjo que não tem em outras aeronaves? Como eu já disse, o nosso serviço prestado pelo Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina, em parceria com a Secretaria de Saúde, através do SAMU, ela é o serviço aéreo especializado de resgate. Qual é a grande diferença? Como a nossa equipe possui médicos e enfermeiros compondo essa equipe, nós levamos a sala de emergência até o local da ocorrência, principalmente em acidentes de trânsito, mas acidentes de uma maneira geral, onde haja necessidade da realização de um atendimento pré-hospitalar. O Colégio Norte-Americano de Cirurgiões tem um conceito chamado Hora Dourada do Trauma, que diz que um politraumatizado receber tratamento definitivo em até 60 minutos da ocorrência do trauma, ele tem 80% de chance de auto-hospitalar. Então, a nossa equipe, através de um suporte avançado, que é caracterizado pela presença na cena da emergência de um médico e de um enfermeiro com equipamentos, com medicamentos e médico podendo realizar procedimentos considerados invasivos, que socorristas do Corpo de Bombeiros ou até mesmo do SAMU, que não são médicos, não podem realizar. Okay. Então, com isso nós conseguimos trazer o médico para a cena da emergência, com o uso de uma aeronave que dá uma mobilidade fantástica, que permite com que nós chegamos no local da ocorrência muito rápido ou em algum local de difícil acesso, que uma equipe por terra demoraria horas, a gente em minutos conseguimos estar lá. E levar todo esse suporte de uma UTI aérea para o local, iniciar esse tratamento, estabilizar esse paciente, fazendo procedimentos que só seriam realizados na sala de emergência de uma unidade hospitalar, na cena da emergência. E uma vez esse paciente, então, estabilizado, ele, então, é conduzido para o hospital. Tá certo. Agora, Major, você tem acompanhado de perto vários atendimentos, porque, afinal, você é o piloto da aeronave, né? E eu fico imaginando, pode contar um episódio que tenha acontecido agora nesse tempo aqui do helicóptero no Vale? Olha, vale a pena destacar, eu trabalhei na primeira semana, né, do dia 7 ao dia 13 de outubro. Certo. E no nosso primeiro dia de atendimento lá no dia 7, nós fomos acionados para uma ocorrência em Ascurra. Um operário estava trabalhando numa fábrica e ele se chocou, ou por algum motivo quebrou uma janela de vidro próximo a ele, e ele teve um corte profundo no braço. Quando nós fomos acionados, foi pelo posto de saúde da cidade de Ascurra, que deu um primeiro atendimento, mas já nos passava que era um quadro muito grave. Esse paciente estava perdendo muito sangue, um sangramento arterial e venoso, ou seja, atingiu esse corte a artéria, tanto a artéria braquial quanto a veia braquial, né? Que é uma artéria e veia que passam próximo ao cotovelo, pela parte de dentro do braço, para as pessoas poderem entender. E ele já estava entrando num estágio de choque hipovolêmico, ou seja, já tinha perdido uma quantidade considerável de sangue. Com isso, o que nós fizemos? Foi acionado a aeronave, em 12 minutos nós estávamos com um médico e com um enfermeiro que não dispunha no posto de saúde de Ascurra, já dando um atendimento
para esse paciente, onde foi ofertada uma reposição volêmica, e em mais 10 minutos, ou seja, em menos de, em torno de 30 minutos, ele já estava recebendo o atendimento definitivo no centro cirúrgico, no Hospital Santa Isabel. Então, assim, o acompanhamento que nós tivemos depois desse caso, desse paciente, era, segundo o cirurgião que o operou e disse, olha, se ele tivesse chegado com vida ao Hospital Santa Isabel por terra, muito provavelmente ele teria perdido o braço. Olha só. Porque o tempo que ele teria ficado sem irrigação no membro, ele teria, nós não teríamos conseguido recuperar e provavelmente ele teria com certeza perdido, teríamos que amputar o braço. Mas, se não fosse a agilidade da aeronave, se ele tivesse vindo por terra, ele talvez não tivesse chegado vivo. É então, assim, essa foi já no primeiro dia, fora a primeira ocorrência atendida naquela segunda-feira, dia 5, onde foi um acidente de trânsito. Infelizmente, depois, as duas vítimas entraram em óbito, mas houve uma parada cardíaca na cena, foi revertida e isso permitiu, pelo menos, mais uma sobrevida do paciente por alguns, mais dois dias. Olha só. E também atendemos em Timbó, um acidente de trânsito envolvendo uma moça que também ficou presa nas ferragens e que a gente pôde fazer um atendimento bastante rápido. Nossa, já pensou, né? Realmente intensa esse trabalho, né? A gente vai ouvir muito mais histórias e informações aqui do Major Losso, Major do Corpo de Bombeiros aqui de Santa Catarina. Depois... Já estamos de volta e hoje o Viva Voz é sobre equipe de resgate aéreo e o nosso convidado é o Major Losso, que é o piloto da aeronave do Corpo de Bombeiros de Santa Catarina, o Arcanjo, que está atuando aqui na região de Blumenau em parceria com o SAMU. Major Losso, gostaria de saber, em média, quantos resgates são feitos pelo Arcanjo aqui no nosso estado? Bom, o Arcanjo começou a sua atividade, o Arcanjo 01 em Florianópolis, no dia 20 de janeiro de 2010. Então, nós estamos, hoje em outubro de 2015, em pouco mais de 5 anos de atividade, nós já atendemos cerca de 3.900 ocorrências. A grande maioria com o helicóptero Arcanjo 1 em Florianópolis, já até esse período em torno de 40 ocorrências com o Arcanjo 3 em Blumenau, e temos também o Arcanjo número 2, que é uma aeronave de asa fixa, é um avião do Corpo de Bombeiros, em que a gente utiliza muito para transferências intra-hospitalares também. Então, pacientes tanto de Florianópolis ou que precisam de uma unidade de tratamento específica, especializada no interior, como destacamos, por exemplo, agora no início de outubro foi feito transporte de um paciente de Florianópolis para um leito para tratamento de queimados em Lages, como pacientes do interior que precisam de um atendimento diferenciado, quer seja na capital ou no centro maior. Então, duas cidades onde há pista de pouso, a gente faz essa transferência, também em parceria com o médico e enfermeiro do SAMU a bordo, com o Arcanjo 2. Então, com essas, em torno de 3.900 ocorrências, porque o bombeiro não faz só o atendimento, digamos, pré-hospitalar, tem outras ocorrências de busca, de resgate, certo, de monitoramento ambiental, próprio combate a incêndio florestal, apoio a outros órgãos, principalmente defesa civil, como nós temos atuado bastante agora em conjunto com eles no mês de outubro, devido às chuvas, também no Vale do Itajaí, que é uma outra demanda que justifica a presença da aeronave, então nós já temos aí um atendimento em torno de 3.500 pessoas diretamente atendidas pelas aeronaves nesse período de 5 anos. Major, agora, tem algum tipo de atendimento que é mais recorrente? Vocês são chamados para que tipo de ocorrência mais vezes? Principalmente os acidentes de trânsito, as ocorrências que envolvam trauma ao longo do ano. E na época de Operação Veraneio, nós temos também uma demanda muito grande de apoio ao serviço de guarda-vidas nas praias, quer seja por afogamentos ou arrastamentos e pessoas em situação de perigo no mar, onde é bastante comum o emprego da aeronave, principalmente quando o mar está com ondas muito grandes, em que os guarda-vidas têm uma certa dificuldade, ou até mesmo em praias onde não há o apoio de uma embarcação, principalmente de jet skis, ou até mesmo em praias onde não há um serviço de guarda-vida e, infelizmente, há uma pessoa numa situação de risco de perigo, a aeronave ela é deslocada.
Certo, Major Losso. Gostaria de saber como é que funciona o acionamento do atendimento pela aeronave. Porque a gente sabe que para ligar para a ambulância, vamos supor, é 193, né? Mas como é que chega até vocês a necessidade desse atendimento através do Arcanjo? O caminho é o mesmo. Toda pessoa que se deparar de uma situação, de um acidente ou de um caso clínico que precise de um atendimento médico especializado, ele vai fazer o contato através do telefone 193, que é do Corpo de Bombeiros Militar, ou 192 do SAMU. Essas ligações, elas são recebidas numa central de operações, onde, de acordo com a natureza, com que a queixa da pessoa, vai ser deslocado, talvez inicialmente, uma unidade terrestre que pode resolver o problema, ou, se numa situação mais grave, direto, ou se é um local de difícil acesso, se não há uma unidade terrestre disponível, é então acionado a aeronave, ou até mesmo, a partir do momento que uma guarnição, uma equipe, tanto do Corpo de Bombeiros ou do SAMU, ou até mesmo da Polícia Militar, esteja presente na cena dessa emergência e entenda que é um caso grave, eles já fazem o acionamento via rádio com essa mesma central de operações e é acionado a aeronave. Certo. Major, para a gente entender um pouco mais desse trabalho tão importante, né? Quais são os primeiros procedimentos? Como é que funciona na hora que vocês estão sendo acionados? Quais são os primeiros procedimentos de vocês? Bom, ainda na base é feito uma rápida conversa para determinar exatamente o local da ocorrência, para que a gente não tenha que ficar, digamos, perdendo tempo sobrevoando o local. A gente perde um pouquinho mais de tempo, talvez, no acionamento. Isso quando são locais que não são conhecidos. Senão, claro, o acionamento é direto, desloca para a aeronave, aciona. A gente tem alguns aplicativos de GPS, onde a gente coloca, às vezes, com o endereço a gente consegue uma coordenada, ou já recebemos um ponto de referência ou uma coordenada da equipe que está no local. Por exemplo, a ferramenta WhatsApp, ela é muito importante, porque com o compartilhamento do local a gente consegue automaticamente saber a posição correta e deslocamos muito rápido até esse local. Chegando na cena da emergência, nós temos que, nós chamamos um procedimento técnico, que é de clarear a área, ou seja, o piloto ele tem que ver um local onde ele vai pousar a aeronave, e aí envolve uma questão que para nós é muito importante, que é a presença de fios, fios elétricos é algo que é difícil de se enxergar, e que pode derrubar a aeronave, não temos dúvida disso, tem vários relatos de acidentes nesse sentido, mas não só pousar, como o piloto tem que pensar no pouso, levando em consideração o local, direção de vento, como também depois a decolagem da aeronave daquele mesmo local, principalmente porque nós vamos estar colocando mais peso na aeronave, isso influencia. A nossa aeronave ela tem capacidade para até 6 pessoas, nossa tripulação são 5, ou seja, o sexto passageiro é a vítima. E nós não sabemos se ela é uma vítima que pesa 50, 60 ou 110, 120, 150 quilos. E isso influencia muito, aliado à temperatura, à altitude. Então são fatores que a gente tem que levar em consideração. Uma vez estando, então, na cena, a equipe médica vai fazer todo o atendimento ao paciente, ou, se for uma ocorrência de resgate, o tripulante pode ter que descer de rapel, usar uma maca específica para tirar, por exemplo, uma pessoa que esteja fazendo uma trilha no meio de uma mata ou num costão. Então, envolve uma série de variáveis que a gente tem que levar em consideração. E, uma vez feito o atendimento, nós, ou já estabilizado, conduzimos para a unidade hospitalar de referência, ou tiramos o paciente de um local ainda provisório, onde ele se encontrava, levamos até um local onde ele possa ter o atendimento pela equipe médica corretamente, e após esse atendimento, uma vez estabilizado, ele é então conduzido para o hospital. Bacana, Major Losso. Agora, falando um pouquinho sobre você, há quanto tempo que o senhor atua como piloto? Bom, como bombeiro já tenho 22 anos de profissão e como piloto muito recente, né? Vou fazer 6 anos agora.
A atividade aérea no Corpo de Bombeiros, ela começou em 2010 como Corpo de Bombeiros. Mas, na verdade, a atividade aérea já é realizada no Bombeiro desde o ano de 1986 para 87, quando ainda o Corpo de Bombeiros Militar era orgânico à Polícia Militar. E, justamente, o poder de convencimento das autoridades e da importância relacionado à parte de guarda-vidas, de necessidade de atendimentos e acidentes de trânsito, foi iniciado lá na Polícia Militar uma atividade aérea, e aí depois o bombeiro se separou em 2003 e em 2010 nós começamos a nossa atividade. E não sei se desde o início já havia essa conexão da parte aérea com a parte da saúde, né? Porque eu imagino que isso acabou acontecendo com o envolvimento desse tipo de resgate, né? Isso faz parte da atividade do Corpo de Bombeiros, né? Uhum. Na verdade, a gente foi uma parceria que deu super certo, o Corpo de Bombeiros com o SAMU, onde nós podemos, através desse serviço aéreo especializado, com equipes especializadas, equipamentos, poder dar um atendimento de melhor qualidade, porque a aeronave já chega rápido, mas a gente pode fazer mais do que isso. A gente agregou um médico, um enfermeiro à nossa equipe para poder prestar, sim, um serviço de melhor qualidade à comunidade. Vamos torcer, então, para que o Arcanjo fique aqui no Vale. Eu acho que vai ser um ganho enorme para toda a população aqui da região. A gente quer agradecer bastante a sua presença aqui. Nós conversamos, então, com o Major Diogo Bahia Losso, piloto do Arcanjo, essa aeronave do Corpo de Bombeiros de Santa Catarina e do SAMU, que está atuando aqui no Vale de Itajaí. Obrigada, Major. Eu que agradeço a oportunidade de poder estar levando a comunidade, conhecer um pouco mais do nosso serviço, e vamos realmente torcer para que a campanha Fique Arcanjo tenha o resultado e a aeronave fique permanentemente aqui no Vale do Itajaí operando a partir de Blumenau. Muito bom. Esses últimos segundos eu quero pedir licença aqui para o Major para me despedir da Catiane Cru. Não vai ter choradeira dessa vez, porque a Catiane vai ficar aqui com a gente na Rádio Univale, né, Catiane? Vai ser a nova locutora do programa Tá Ligado. Muito bacana ter a Catiane aqui no nosso programa. É a estudante de jornalismo, mas que já tem aí uma carreira muito certeira na área do jornalismo. Muito legal, Catiane. Certo, Lisa. Muito obrigada. Com certeza essa foi mais uma etapa concluída. E agora continuo aqui do ladinho, só mudei de horário, mas aguardo a companhia de todos aí. Isso mesmo. E a gente se despede do Viva Voz. Até o próximo programa. Tchau.